Bom conselho no início foi fazenda, progredindo, prosperando, forte e bela, conhecida região. Conselho, antes Papa Cássia, terra de um povo humilde e trabalhador, cidade localizada no agreste de Pernambuco, onde guarda diversas histórias de sua origem, começando por sua criação. Bom Conselho nasceu de um povoado dos povos Chucuru e Funioso, que ali se instalaram. Durante a invasão holandesa, por volta de 1630, organizou-se um quilombo denominado de Quilombo de Pedro de Papa Cássia, de onde o nome se referia à estratégia utilizada pelos habitantes de se esconder na mata, cultivando mais a caça que a agricultura. Sabe-se que o capitão holandês, Johannes Blaer, permaneceu nas terras onde hoje se encontra a região do Bulandi. Nessa mesma região, há uma caverna denominada de Caverna dos Holandeses, onde conta-se histórias que ali abrigou os invasores holandeses que ali se instalaram com o comando do capitão Blaer, à procura de ouro, onde também a caverna serviria de abrigo. Nada ainda foi comprovado da presença dos holandeses no local. Em meados de 1680, um grupo de holandeses sob liderança de René Beloche, que ainda tinha o suposto mapa do tesouro deixado por Blaer. Em 1712, as terras de Papa Cássia foram vendidas para Manuel da Cruz Vilela, português de origem judia. É também especulado que a família Vilela tenha vindo das terras de Papa Cássia à procura do suposto tesouro de Blaer. Após o falecimento de Manuel da Cruz Vilela, as terras foram passadas para seu filho, Anselmo da Costa Vilela, onde o mesmo deu início ao povoamento. A partir de 1860, passou-se a ser chamado de Bom Conselho, em razão da construção do Colégio de Nossa Senhora do Bom Conselho, o primeiro educandário de grande porte da educação feminina no Nordeste, e também por sugestão de Frei Caetano de Messina, capuchinho italiano, que fundou o majestoso colégio, onde hoje se encontra com uma gigantesca comunidade franciscana. Partindo para o centro da cidade, encontramos a Praça Central, onde a mesma, em conjunto da Igreja Matriz da Sagrada Família, formam parte central de Bom Conselho. A magnífica igreja reúne centenas de fiéis para o seu interior semanalmente, trazendo para o centro da cidade a movimentação em dias de domingo à noite. A mesma igreja traz várias histórias sobre Bom Conselho, e quem nos conta é o atual padre do ano de 2017, o padre Marcelo Protásio. Segundo o próprio hino da cidade, no lugar da matriz foi construída uma pequena capela e foi dedicada à Sagrada Família, porque aqui originou primeiro uma fazenda, né? Aos poucos, a fazenda foi agregando ao redor do centro outras famílias, trabalhadores, família dos próprios fazendeiros, do dono da fazenda. E aí isso foi se tornando aquele pequeno lugar que foi crescendo, se tornando vila. Depois, mais tarde, vai ser aumentado um pouquinho a igreja e por volta de 1804 aí vai começar a ser construído o prédio da atual matriz, que demorou vários anos para chegar ao que ela é hoje. Não foi feito de uma vez só. Geralmente naquela época eles faziam uma parte do altar, aí depois fazia a parte da nave central, depois faziam as laterais com as torres. Então ela vai ser construída devagar aos poucos durante um bom tempo. Como tudo girava em torno dela, né, de certa forma, a religião nesse período vai influenciar muito a vida das pessoas, ela vai marcar o tempo, né? Nem todo mundo tinha relógio nessa época, por isso que ela tem um relógio lá na torre, ainda hoje. Tudo era dirigido pelo sino,
tanto as principais horas do dia, 6, meio-dia, 6 horas da noite, era dirigido para a vida das pessoas, e em torno dela vai crescer a cidade de Bom Conselho. Então, de certa forma, ela está já na raiz da cidade e permanece até os dias de hoje, lógico, um pouco mais de diferença do que era no passado, porque estamos em tempos modernos, temos outras igrejas na cidade, mas ainda temos um bom número de pessoas que continuam mantendo sua religiosidade em relação à Igreja Católica e, de certa forma, que influencia na vida, nas decisões, no comportamento desse grupo. A igreja também conta com diversos movimentos atuais, sem deixar que seus fiéis fiquem de fora da igreja. Olha, hoje nós temos movimento de evangelização. Aqui na cidade são 13 capelas, né? Cada capela tem sua coordenação, tem seu grupo de evangelização, que eles trabalham em visita às casas, celebrações de novenas, visita aos enfermos. Temos o movimento vicentino, que cuida da parte da caridade, para ajudar pessoas carentes, remédios, roupas, alimentos, né? Tem pastoral de juventude com EJC, com grupo de renovação também dedicado para jovens. Temos grupos de oração, que é grupo geral. Temos pessoas que acolhem, conversam, aconselham. Também outras pessoas em momentos de dificuldade. Temos a preparação de crianças para a catequese, preparação de noivos para o casamento. O ECC, que é o Encontro de Casais com Cristo, que ajuda os casais a melhorar sua convivência familiar, né, e outros serviços nessa mesma área. A Igreja Matriz da Sagrada Família ainda envolve os Bom-Conselhenses na história religiosa da cidade, sendo um grande marco do Bom Conselho. Pelas proximidades do centro, encontramos um grande casarão, de onde seu dono tem diversas histórias para nos contar. Meu nome é Alfredo de Barros Cambuim. Sou filho de Raul Cambuim de Vasconcelos, neto do coronel Afonso Cambuim de Vasconcelos. Ele que construiu essa casa no ano de entre 1940 a 1954. Mas a data de fundação dessa casa, do início da construção, foi 1869. Passando essa casa, o seu falecimento, meu pai era filho único, ele foi o herdeiro legal, primeira geração de vovô Afonso. E a segunda geração fui eu, que com o falecimento do meu pai, eu fiquei com essa casa, até o dia de hoje. Essa casa conta com mais ou menos uns 130 anos de construção. Meu pai nasceu em Quebra-Angulo, Alagoas, em julho, 26 de julho de 1900, formou-se em medicina e, consequentemente, veio embora para aqui. E daqui permaneceu a vida toda, não saindo para canto nenhum mais. Foi oficial médico do Exército. Meu avô foi comandante da Guarda Nacional. Era casado com Manuela Tenório Cambuim, filha do coronel Paulo Jacinto, de Alagoas também, que por sinal hoje tem uma cidade com o nome dele. Até hoje eu permaneço aqui tentando segurar essa casa, que ela é um pouquinho grande, exagerada. Meu pai foi prefeito de 1963 a 1967. Teve um mandato prorrogado após a Revolução, certo? Sim. E cumpriu esse mandato. Anteriormente, ele foi prefeito de 52 a 54. Quando o prefeito era o coronel Zé Abílio, e papai era presidente da Câmara dos Vereadores. Então, José Abílio, Coronel Zé Abílio, saiu para ser candidato a deputado e papai assumiu a prefeitura. Tanto é que na ponte do corredor, a ponte Agamenon Magalhães, tem uma placa lá. Essa placa está lá. Construída no
começo do mandato do coronel José Abílio e terminado no mandato de Dr. Raul Cambuim de Vasconcelos. Seu Raul Cambuim foi um homem íntegro que trouxe diversos feitos para a cidade de Bom Conselho. Bom, as obras relevantes que meu pai fez aqui em Bom Conselho, uma das que eu considero melhor foi o saneamento básico. Começou a fazer o saneamento básico, concluiu a implantação de telefones, a inauguração da energia elétrica em Rainha Isabel. Ele inaugurou a escola em Rainha Isabel, a Mestra Beatriz aqui na Lagoa de São José, ele inaugurou a escola lá. Entendeu? Pronto, essa é as obras relevantes que eu considero de papai. Saneamento básico, telefone, luz em Rainha Isabel, em Lagoa de São José, Igreja Nova, entendeu? Certo que naquela época os recursos eram escassos, o município era pequeno, mas ele deu início, começou. Aí agora só levar porque aqui. Antigamente Bom Conselho era uma cidade que o esgoto corria pela calçada, pelos cantos da calçada. Como tem cidades aqui por perto, no outro estado aí, que é assim, só a sujeira na rua, aquela água podre. Antigamente era assim, hoje não é mais, hoje é tudo saneado. Bom Conselho é tudo saneado hoje. Pronto, é isso que eu considero. Outra coisa também, ele era humanitário, porque ele receitava muita gente aqui e não cobrava nada de ninguém. Outra coisa, dia de sábado, que era o dia de o pessoal vir se receitar, ficava no terraço e não saía ninguém daqui sem almoçar. Todo esse pessoal que vinha do sítio almoçava aqui antes de sair. Ele receitava quando a pessoa não tinha condições de comprar o remédio, ele mesmo dava dinheiro no bolso dele para que a pessoa fosse comprar o remédio na farmácia de Marnuquiza, que era ali em cima. Pronto, o legado que meu pai deixou foi esse. Foi ser um médico visionário e humanitário. Pronto. Morreu pobre. O que ele tinha era do salário dele. Não como médico, ele era fiscal de renda do Estado. Depois passou a auditor fiscal, mas de medicina ele não cobrava nada a ninguém. Muito pelo contrário, ajudava. Essa é a história de Dr. Raul Cambuim Vasconcelos. Prosseguindo, mostrando a vocês, aqui nessa estante aqui fica os livros de medicina que o papai estudou. Como por exemplo esse aqui, já. Você pode ver o estado do livro novinho. Esses são os livros de medicina dele, da coleção que ele deixou. Aqui foi presente, esse escorador de livro aqui foi presente que ele ganhou. E agora nós vamos até aqui para a gente ver. Vamos até a sala. Para a gente ver aqui. Isso aqui era uma prensa. Uma prensa que meu avô fazia os livros e encadernava aqui, apertava aqui. Aqui. Max.
Aqui nós vemos o quadro da formatura dele, onde estão os professores, os colegas, tudo no ano de 1930. Formatura de medicina. Formatura de medicina, né? Esse aqui é um presente que nós ganhamos, muito antigo, mais de 150 anos. Aqui foi um presente, esse quadro do Nosso Senhor Jesus Cristo. Foi um presente que meu avô Afonso, trouxe para minha avó Manuela. Trouxe, se eu não me engano, foi da Europa, numa dessas viagens que ele fez. Essa mesinha aqui também, que é muito antiga. Tem essa estante aqui, que era do meu avô Afonso. Ele botava os documentos dele aqui dentro. Muito antiga também. Aqui, no centro, meu avô. À esquerda, minha mãe, à direita, meu pai. E em cima, dois irmãos que já morreram, Arconce e Arquimedinho, e no meio é Maria da Piedade, Baby, quem te chama Baby, está viva ainda. Pronto, vindo até aqui, nós vamos ver aqui o diploma dele de doutor em medicina, otorgado no ano de 1931. Pelo doutor José Otávio de Freitas. A família Cambuim de Vasconcelos trouxe diversos feitos históricos para a cidade de Bom Conselho, onde hoje a população desfruta de tais feitos. Ainda nas proximidades do centro, encontramos uma grande serra, a Serra de Santa Terezinha, onde em seu topo há uma ermida de Santa Terezinha, um local de grande afeto para a população local, onde dezenas de pessoas fazem visitas diariamente. Sendo assim, a serra é um dos pontos turísticos de Bom Conselho, atraindo centenas de visitantes anualmente. Junho e julho são tempo de festa na cidade de Bom Conselho. O famoso evento Forró Bom reúne milhares de pessoas de todas as regiões do Brasil para shows de gênero de forró e sertanejo, batendo todos os anos recordes de público, lotando o parque de exposição Dr. Delamário Borba, localizado na saída da cidade. Tempos de festa são de grande alegria para a população, que diversas vezes sofre com secas anuais e distâncias de grandes polos comerciais. Em 2010, os bonconselheiros presenciaram uma difícil situação. O açude, que mantém a cidade com água, rompeu sem tempo de chuva, alagando dezenas de moradias e fazendo a população ter grandes perdas materiais. O açude passou por outras construções, onde, após alguns anos, enfrentou uma seca terrível, tendo o fluxo de água reduzido a quase zero. Porém, em meio às preces, o conselho foi agraciado com grandes chuvas, que trouxeram alegria para o povo, trazendo o verde novamente para a natureza da cidade, elevando grandemente o fluxo de água do açude, deixando o mesmo completamente cheio. Bom Conselho é uma cidade de pequeno porte, que conta com diversos pontos turísticos. Venha a Bom Conselho e conheça a beleza do Agreste Pernambuco.
dirigindo meu carro. Dirigindo meu carro. Eu vou atrás, dirigindo meu carro. O sinal vermelho parou. Como é que faz a buzina, hein, gente? Então vamos cantar? Bi, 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 bi. Para entrevista. O que você tem a dizer, Gico? Sou mais eu. Não, exatamente. Dez e pouco. Exatamente, dez e pouco. Opa, temos a cena decorada. Filmada. Obrigado. Amigo, você não me viu não, que é pra bater uma palma, pra ficar em sincronia. Eu acho. Tu bate uma palma pra você, tá bom? Bora, Neto, bora, Neto, bora, Neto. Vai lá, Chico, vai lá, vai lá. Vai lá, Chico, vai lá, Chico. Vai, espanta, caralho. Vai. Encontramos aqui um animal muito raro na cidade de Bom Conselho. Que se... não pode se aproximar muito.